amor daquele que sabe amar. Traz amor, traz amor, traz amor daquele que sabe amar. Pedra pisada de preto, luz ubanto sudanesa, precipício de beleza, reconvexa alegria, imã de toda utopia, rima de toda riqueza. Tudo isso com certeza só se vê na Bahia. Oi? Só se vê na Bahia. Só se vê na Bahia. Só se vê na Bahia. Gente que tira alegria da dor, no baticundo batente. Todas as cores de gente, contas de todos os guias, uma nação diferente, toda prosa e poesia. Tudo isso finalmente só se vê na Bahia. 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 Traz a cor. Pedra pisada de preto, luz ubanto sudanesa, precipício de beleza, reconvexa alegria, rima de toda utopia, rima de toda riqueza. Tudo isso com certeza só se vê na Bahia. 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 Gente que tira alegria da dor, no batimundo batente. Todas as cores de gente, contas de todos os guias, uma nação diferente, toda prosa e poesia. Tudo isso finalmente só se vê na Bahia. Oi? Só se vê na Bahia. Só se vê na Bahia. Oh, só se vê. Não sai do meu pensamento.
você está reformando cozinha, quarto, banheiro, escritório. Aqui na Casa Mariano tem tudo para todos os cômodos da sua casa. Chega de ficar batendo perna, procurando móveis e eletrodomésticos. Aqui na Casa Mariano você encontra tudo e com os melhores preços. Você já conhece o JMS Supermercado, o lugar onde suas compras se tornam uma experiência incrível. Aqui proporcionamos produtos variados e sempre de qualidade. Venha fazer parte da nossa família e descubra por que JMS Supermercado é o preferido da região. Endereço Praça Conselheiro Antônio Rebouças, em Maragogipe. Venha economizar! Supermercado Souza, onde a qualidade encontra os melhores preços. Vem conferir! Aqui você encontra carnes selecionadas, frutas fresquinhas e produtos de ótima qualidade para toda a sua família. Casa Souza, a extensão da sua casa, com os preços que você deseja. Vem, eu já tô aqui. Vem.